Bom, turminha, aqui a necessidade da lubrificação, ó, do comando de válvulas. Olha só, o cliente demora para fazer a troca do óleo. Aí olha o que acontece ali, ó. Aí ele falta lubrificação, olha o que acontece ali, ó. Aí detonou todo o comando de válvulas, ó. Esses embolos aqui, ó, tá? É onde faz a válvula baixar, fechar e abrir, né? Ali são as válvulas, ó, ali embaixo. Então quando falta lubrificação por entupimento ou óleo velho e tal, aí ele acaba dando esse tipo de desgaste aqui, ó. Ó como ele desgastou ali, ó. Tá? Então aqui o jeito é trocar o comando de válvulas e os balanceiros de válvulas, tá? É a solução para acabar com o barulho. Ele tá com bastante barulho no motor agora e o problema é só esse mesmo. Beleza?